Olá, está no ar o programa mais inclusivo do país. O programa da TV Surdo traz muita informação esta semana. Veja o que preparamos para si. Saiba como uma simples meningite mudou a vida de duas crianças que hoje são surdas e cegas ao mesmo tempo. Problemas de comunicação deixam criança surda desaparecida. Queres aprender língua de sinais? Saiba como nesta reportagem. Acompanhe estas e outras notícias neste programa. A meningite é uma das doenças que causam deficiência no mundo. Cerca de 10% dos casos de meningite causam surdez ou cegueira em Moçambique. Veja a reportagem e conheça a história de duas crianças que adquiriram a deficiência em consequência da meningite. Cerca de 70% dos casos de meningite ocorrem antes de 5 anos de idade. A doença mata mais de 65 mil pessoas por ano em todo o mundo. Em cada 5 sobreviventes fica com sequelas, onde se incluem lesões cerebrais, amputações e insuficiência renal. Cisaltina e Edzi fazem parte das crianças com deficiência causada com meningite. Eddie não nasceu assim. Ele ficou com convulsões em 2012. Quando fomos no Hospital Central, ele ficou de baixa. Ali a criança ficou com muitos problemas, com várias doenças. Ficou com doença de... não ouvir. E ficou sem falar. E ficou com doença de... da visão também, que até agora. E agora está a recuperar, graças a Deus, pouco a pouco, porque ele consegue ver mais longe. A Cesaltina era uma criança normal, falava, enxergava, andava, fazia tudo, mas de noite para o dia ela mudou, teve meningite. Depois dessa meningite, ela já não anda, não fala, não enxerga, não faz nada. Mas ela falava, fazia tudo, era uma criança normal. Cristina Tomás e Romilda Marcos, mãe de Cesaltina e Ed, respectivamente, contam como a vida de seus filhos teve de mudar. Ela tem que comer coisas leves, porque senão pode se engasgar. Uma vez que ela já não fala, não vai sentir se está a sentir dores ou não. Tenho que ter cuidado com ela. Lhe dou coisas leves mesmo. Tem medicamento dele, que tem durante todos os dias. Esse medicamento, se tiver no Hospital Central, é dado no Hospital Central. Se não tiver, é comprar nos hospitais fora, nas farmácias fora. Mas xarope é que é caro também, porque aquele... coisa, o frasco pequeno, custa 600 meticais fora. Aquele grande é que é 1.200. E às vezes, quando eu não tiver esse dinheiro para comprar, a criança fica sem medicar. Segundo Cláudia Domingos, médica generalista, cerca de 10% dos casos de meningite causam surdez e cegueira. A meningite é uma inflamação das meninges. As meninges são as capas internas do nosso, estão no nosso cérebro. Então, se a afecção destas meninges, destas capas, comprometimento está a nível de todo o cérebro. O cérebro é o motor de todas as atividades do nosso corpo. Então, só que o cérebro está dividido em partes. Cada parte tem a sua função. Imaginemos que a parte do cérebro responsável pela audição, ou pela visão, ou pela fala, seja afetada, esteja comprometida por causa desta meningite. A consequência que nós vamos ter será exatamente esta cegueira ou esta surdez. É comum, sim, vamos dizer, falamos de 9 a 10% dos casos, nós termos surdez por consequência de uma meningite. O tratamento da meningite depende das lesões que cada paciente apresentar. Por isso, é necessário fazer uma avaliação da doença.
Nós tratamos a meningite, vai-se avaliando as sequelas desta meningite. Algumas, e o seguimento desta surdez pós-meningite é feita na consulta do otorrino, para ver o grau desta surdez, para ver se ela é reversível, e na maior parte das vezes é reversível se o tratamento for feito imediatamente, se tiver este seguimento. Algumas vezes ignora-se esta parte, trata-se a criança, imagina se a criança já está bem, a fase aguda já passou, mas esquece de avaliar esta audição. Se a avaliação da audição não for feita, corre-se o risco dessa criança crescer com uma complicação da surdez, essa complicação ser para toda a vida. Esperamos que o Ministério da Saúde encontre uma resposta rápida para este mal. A peça que segue é sobre uma criança surda. Ela saiu de casa e não mais conheceu o caminho de volta. Neste momento, ela encontra-se sob cuidados de uma família no bairro de Mualaze, na Matola. A criança na imagem aparenta ter 10 anos de idade. Ela é surda e está fora do convívio familiar. Não se sabe desde quando, devido à dificuldade na comunicação. Neste momento, ela encontra-se sob cuidados da senhora Felizmina António desde o passado dia 14 de setembro, no bairro de Mualaze, na Matola. A Tassina, a Abuane, vai jogar na escola. E dia 14... Chegou com algumas crianças vindas da escola. No dia 14 de setembro, ao chegar aqui, dirigiu-se à casa de um idoso e lá dormiu. Quando o dono da casa chegou e tentou falar com a menor, notou que ela não falava. Foi então que, na companhia de um vizinho, o idoso encaminhou a criança até aqui. Tentamos conversar com o menor com a ajuda de um intérprete de língua de sinais moçambicana, mas não foi possível obter nenhum dado, nem o seu próprio nome, muito menos onde ela reside. A dona Felizmina revela que só consegue compreender quando ela precisa de se alimentar. Não sabe dizer o que quer. Quando precisa de alguma coisa, ela aproxima-se, para e olha para mim. Aí começo a deduzir e a primeira coisa que faço é dar-lhe comida. Com a ajuda de uma associação que trabalha em prol dos direitos da criança, está-se neste momento à procura da família deste menor. Não foi possível localizar a família. Podemos procurar uma família de acolhimento, uma família que possa lhe tomar conta, possa lhe ajudar, possa sustentar. Depois, o terceiro passo é que poderá ser no orfanato. Então, neste exato momento, a nossa preocupação é conseguirmos um lugar onde a criança poderá ser integrada enquanto tentamos procurar a sua verdadeira família, porque o lugar certo é a sua própria família. Sem dar entrevista, a polícia Mualaze confirmou a ocorrência e explicou que em casos do gênero, o indivíduo pode, em última instância, ser encaminhado às entidades competentes. Quem reconhecer esta menor pode, por favor, informar a sua família para contactar a TV Surdo. Idosos pedem mais harmonia nas famílias moçambicanas. Elas consideram que o estigma que sofrem na sociedade muitas vezes é consequência da sua rejeição na família. Ser idoso em Moçambique continua um drama. Em alguns casos, a estigmação das pessoas da terceira idade que se verifica na sociedade começa em casa, ao serem rejeitados pela própria família. Tem esse problema que nós, idosos, que costumamos nós termos. É quando o meu filho vai levar a minha nora. Quando chega aqui em casa, não está me considerando como a mãe dela. Assim, eu estou a passar mal. Às vezes, ela considera a mãe dela, em vez de considerar a mim. Nós estamos a pedir ao governo para nos ajudar, para os nossos filhos e as nossas noras nos considerarem.
Falando por ocasião do Dia Internacional da Pessoa Idosa, que se assinalou a 1 de outubro corrente, o governo e os idosos lembraram a necessidade de se valorizar a pessoa da terceira idade. É um dia em que cada um de nós deve exaltar a pessoa de terceira idosa, deve notar uma forma de manifestar a valorização. Maria Argentina Simão, diretora do Gênero, Criança e Ação Social da cidade de Maputo, apela aos jovens a terem mais consideração pelos mais velhos. Aos nossos filhos, aos jovens, para assumirem mais esta responsabilidade. O ser idosa não é um problema, o ser idosa não é uma doença, é um estado natural. Para minimizar o drama vivido pelas pessoas da terceira idade, Argentina Simão garantiu que o Ministério do Gênero, Criança e Ação Social está a evitar esforços para a divulgação do instrumento de proteção da pessoa idosa. Estamos a divulgar todos os instrumentos de proteção às pessoas da terceira idade. Tudo depende da forma como é feita a questão para elas. Mas se for a consultar a elas quais são os direitos que eles têm, estamos atentos, ali os cânticos deles já mostram, quando eles dizem que nós não queremos violência, nós queremos paz com os nossos filhos, com os nossos maridos e com o país em geral. Pegue no seu telemóvel e vá ao Google Play. Procure TV Surdo. Clique no ícone com o emblema da TV Surdo e de seguida instale. E já está. É fácil de usá-lo. Possui uma interface bastante interativa. De que está à espera? Baixe agora. TV Surdo. Mídia inclusiva. Estamos de volta ao programa mais inclusivo do país. Para você que só agora está ligado ao melhor canal de televisão, no primeiro bloco, noticiamos casos de deficiência causada pela meningite. Falamos também do caso de uma criança surda que está fora do convívio familiar e que está sob o cuidado de uma idosa em Mualaze, na Matola. A comunicação entre surdos e ouvintes continua a ser um problema. Para minimizá-lo, a Azumo está a ministrar cursos de curta duração de língua de sinais moçambicana. Na peça a seguir, veja o que dizem os primeiros graduados. A comunicação entre surdos e ouvintes continua a ser um desafio. Para minimizar esta situação, a Associação de Surdos de Moçambique, ASUMO, está a ministrar curso de línguas de sinais de Moçambique para pessoas interessadas em comunicar com surdos sem envolver intérpretes. O curso acontece na Escola Comunitária da Demo e é gratuito. Esta fase é para dar base para a comunicação. Falta duas fases. Os formadores dão nota positiva à iniciativa e consideram que vai reduzir a barreira na comunicação entre surdos e ouvintes, o que pode aumentar o acesso à informação para esta camada social. A minha irmã mais velha é surda, então uma das vezes, às vezes tem sido difícil me comunicar com ela por causa de falta de conhecimento de alguns sinais. Então eu disse não, deixa eu participar desse curso, né, para ter assim um vocabulário rico, né, para não poder ter dificuldades naquilo que é a própria comunicação de língua de sinais. Primeiro, por ser uma língua, porque eu sei que é uma língua de comunicação. E eu, como um ser humano, preciso de me comunicar com toda a gente. Segundo, porque eu faço parte de uma associação que faz trabalhos na comunidade. E, em alguns casos, nós precisamos de comunicar com algumas pessoas com deficiência auditiva.
acredito que com este curso, né, como eu disse antes, que já tenho aprendido muitos sinais, né, para a própria comunicação, e acredito que também vou poder me comunicar com qualquer pessoa que eu puder me encontrar, uma pessoa surda, e talvez se eu puder ter uma oportunidade, né, de estar na escola ou no trabalho, vou me comunicar sem muitas dificuldades. De acordo com Agostinho Folis, presidente da SUMO, a maior dificuldade neste momento é a escassez de sinais para designar determinados objetos. Nas comunidades, as pessoas ouvintes, quando se cruzam com os surdos, têm tido dificuldade na comunicação. Temos visto aqui na demo os professores não têm domínio de línguas de sinais para ensinar os alunos. Então, preparamos um projeto para, além de familiares e amigos, ensinamos os professores também. Folis revela que a iniciativa pretende chegar a todas as províncias do país. No próximo ano, teremos um projeto em parceria com Itália. Pretendemos abranger todo o país. Vamos começar por Pemba, Beira e Maputo. Bem, haja Zoom. Estas ações devem ser massificadas para garantirmos uma continuação mais saudável. Devido à atual crise financeira que o país está a viver, as próximas edições do Campeonato Nacional de Futebol vão sofrer modificações para garantir que a competição se realize. É que o atual modelo do Moçambola não é sustentável. Devido à crise financeira que o país vive, a Liga Moçambicana de Futebol e a Federação Moçambicana de Futebol estudam novo modelo para a maior prova futebolística nacional, visto que o atual não é sustentável. Entre as possibilidades está a proposta de um campeonato disputado em zonas, sugestão que não é consensual para os desportistas nacionais. É continuar o mesmo modelo, não é? Porque como Moçambique não sou Maputo, tem zona sul, zona centro, zona norte, e essas equipas a encontrarem-se de forma constante, isto na verdade cria aquilo que se chama unidade nacional. Não poderia-se mudar o modelo atual. Mas, por aquilo que tem se verificado, o nosso futebol, em termos de técnicos, em termos táticos, já acabamos por estamos a cair num abismo que dificilmente poderemos sair de lá. Tomás Enguane, antigo jogador da Seleção Nacional de Futebol de Moçambique, considera que o modelo de competições zonais é mais competitivo. Tínhamos 12 equipes, era mais competitivo o campeonato. Eu olho para o modelo atual, que a Liga Moçambicana de Futebol e a Federação Moçambicana de Futebol e os clubes querem implementar ou estão a tentar implementar pela conjuntura atual do país. Repara que nós agora estamos numa situação, aliás é o mundo no geral, que a situação financeira não é saudável. Quanto a uma hipotética comparticipação dos clubes nas despesas, estes desportistas consideram que tal pode inviabilizar o Moçambola, pois são poucos clubes com capacidade financeira para o efeito. Há muitos clubes que estão no Moçambola que até, a nível daquilo que são os salários, eles não conseguem pagar. E isto é mau para o futebol, porque não há nenhum jogador que possa correr ou trabalhar durante 30 dias, não conseguir ganhar aquilo que são os seus ordenados. Isto, de alguma forma, acaba afetando aquilo que é o rendimento profissional do mesmo jogador. Deste lado, sim, é preciso apelar os clubes que procurem parceiros, no sentido de poderem conseguir, não é, aguentar com aquilo que é as despesas a nível salarial. Se os clubes, como disse, comparticiparem, acredito que serão poucas equipes a participarem no Campeonato Nacional Vulgo Moçambola. Então, acredito que da forma como as coisas estão a ser feitas, ok, provavelmente alguém possa me dizer que não é a melhor forma. Provavelmente sim, provavelmente não. Cada um tem de justificar aquilo que diz. Mas eu acho que a forma como a Liga Moçambicana de Futebol encontrou, repare que a Liga Moçambicana de Futebol custeia as passagens aéreas, custeia a hospedagem. Os clubes só pagam alimentação e
Sendo assim, acaba sendo menos oneroso para os clubes. A busca de um modelo viável para o Moçambola acontece numa altura em que faltam apenas 3 jornadas por termo da presente edição. Vamos a mais uma breve pausa. Até já. Pegue no seu telemóvel e vá ao Google Play. Procure TV Surdo. Clique no ícone com o emblema da TV Surdo e de seguida instale. E já está. É fácil de usá-lo. Possui uma interface bastante interativa. De que está à espera? Baixe agora. TV Surdo. Mídia inclusiva. Bem-vindos ao terceiro e último bloco do programa da TV Surdo. No segundo, falamos da introdução do curso de Língua de Sinais na ADEMO para pessoas interessadas em comunicar com surdos sem precisar de intérpretes. Abordamos também a insustentabilidade do Moçambola, que obriga a que se encontre um modelo mais adequado ao atual cenário econômico que se vive no país. Agora, vamos à rubrica Mais Vida. Esta semana, a conversa foi com Leta Timbane, presidente da Amamos. Acompanhe a peça. As mulheres com deficiência auditiva têm sofrido várias barreiras na sociedade. Hoje, no Mais Vida, viemos ao bairro de Cob, no município da Matola, para falar com Leta Timbane, que ela é secretária-geral da Associação Moçambicana das Mulheres Surdas, a quem agradeço estarmos cá para falar em torno de si e também da associação que ela teve a ideia de criar a mesma agremiação. Leta, conta-nos um pouco como é que adquiriu a sua deficiência. Eu fiquei surda devido a uma doença. Tive um tumor e fui operada. Depois de 1 mês, fiquei internada porque o local da operação se abriu. Depois de 2 ou 3 dias internada, ouvi um ruído de um dos ouvidos e depois perdi a audição. No dia seguinte, ouvi um ruído do outro lado e depois perdi a audição também. Foi assim que fiquei surda. Não sei se foi por causa dos comprimidos ou das injeções, porque tive muitas injeções e tomei muitos comprimidos. Não sei qual foi o problema, nem o médico foi capaz de detectar. Pois é, criou-se a Associação Moçambicana das Mulheres Surdas. Pelo sinal, Leta que teve a ideia. Porquê? Como é que começou e porquê teve essa ideia de criar esta associação? A ideia, na verdade, apareceu-me em 2003. Nesta altura, comecei com a Associação dos Surdos de Moçambique. Assumo. E durante o trabalho que fazia pelas províncias do país, fui vendo que as mulheres surdas viviam uma situação bastante difícil e má. Era uma vida muito diferente da vida das mulheres ouvintes. Os problemas eram muitos, a começar pela falta de informação, porque nas famílias a comunicação entre surdos e ouvintes é muito difícil. Quando a surda se torna adolescente jovem, a mãe não consegue ensiná-la como é a vida nesta fase, que cuidado a mulher deve ter. Há grandes problemas nas mudanças do corpo, sobretudo quando começa o período e quando começam a aparecer os seios.
chega o momento dela começar a namorar com pouca informação e engravida logo por falta de informação. Na educação, no emprego, na vida social, há barreiras até para estar no lar. É difícil para uma mulher surda. Então decidi conversar com várias mulheres surdas para criarmos uma associação. Tivemos várias ideias que culminaram com a criação da associação em 2016. Vamos. Vejo que a Associação Moçambicana das Mulheres Surdas tem trabalhado na área de saúde, concretamente, no combate ao HIV-Sida. Talvez pedimos a Leta se podemos acompanhar, não é? Ela, sabemos que tem trabalhado na MUDEFA, nessa vertente da saúde, e vamos acompanhar a ida dela na MUDEFA e vamos conversar um pouco mais sobre os projetos, o trabalho que tem desenvolvido na área de saúde sexual reprodutiva, na área de HIV-Sida. Estamos na MUDEFA. Leta, sabemos que as pessoas com deficiência auditiva têm enfrentado barreiras a nível das unidades sanitárias no país. Em relação à MUDEFA, como que têm trabalhado na área de saúde sexual reprodutiva e na HIV-Sida? Primeiro planificamos as atividades, depois sensibilizamos as famílias que têm filhos surdos. Não identificamos só as mulheres, incluímos os homens surdos. Ajudamos também pessoas com outras deficiências e sensibilizamos estas pessoas sobre o HIV-Sida. Procuramos ajudar os surdos a ultrapassarem barreiras na comunicação e muita gente reconhece que tem problemas na comunicação. Quero apelar as mulheres a terem muito cuidado. Prestem atenção nos homens, porque alguns podem usar a mulher surda. Eles pensam que ela não tem visão das coisas e é fácil usá-la, sobretudo sexualmente, a troco de uma Coca-Cola, por exemplo, ou um dinheiro para comprar uma blusa. É importante que estejam atentas, sobretudo que as mães apoiem. Ok, muito obrigado. Pois é, hoje falamos com a Leta Timbani, que ela é secretária-geral da Associação Moçambicana das Mulheres Surdas. Falamos sobretudo dos trabalhos na área de saúde sexual, reprodutiva e sobre o HIV-Sida nesta camada social. Para si, que esteve na nossa companhia, o nosso muito obrigado. Nós voltamos daqui a 7 dias. Até lá! Bem-aja, Associação Amamos. Continue a lutar para garantir a inclusão social no país. Vamos agora à aula de língua de sinais. Olá! Aprenda conosco a dizer as profissões em língua de sinais de Moçambique. Fotógrafo, jornalista, operador de câmera, editor de vídeo, pode dizer sozinho, fotógrafo, operador de câmera, editor de vídeo, jornalista,
fotógrafo, jornalista, editor de vídeo, fotógrafo, operador de câmera, jornalista, editor de vídeo. Não se esqueça de exercitar aí em casa. Continue a exercitar e comunique com pessoas surdas. Faça também um like na nossa página do Facebook e subscreva a nossa página do YouTube. Está tudo dito nesta edição do programa mais inclusivo do país. Nós voltamos daqui a 7 dias.